Currículo em ação, EMAI, terceiro ano, ensino fundamental, matemática. Sequência 1, atividade 1.3. Vamos lá? Atividade 1.3. A turma de Pedro foi dividida em equipes, identificadas por cores. Cada equipe recebeu certa quantidade de objetos para serem contados. Veja os resultados no quadro e complete a última coluna. Então, aqui nós temos as equipes: amarelo, azul, vermelho, verde, branco, lilás. Grupos de 10: 5, 6, 5, 4, 6, 10. Esses foram os grupos formados de cada equipe. Objetos restantes: 3, 2, 7, 9, 0, 5. Total de objetos. Então, neste espaço, vocês irão colocar o total de objetos que eles contaram. Então, a equipe amarela, ela tem 5 grupos de 10 e sobraram 3 objetos. Vocês irão colocar o total neste espaço. Equipe azul, eles possuem 6 grupos de 10 e restaram 2 objetos. Vocês irão colocar o total aqui. Vocês irão fazer isso em todas as equipes. Letra A. Qual equipe contou mais objetos? Então, após vocês observarem a tabela preenchida, vocês conseguirão identificar qual equipe contou mais objetos e irão colocar nesta linha. Letra B. Qual delas contou menos objetos? Vocês irão colocar nesta linha. Letra C. Por quê? Por que que isso aconteceu? Vocês irão escrever com as palavras de vocês o motivo. Letra D. Houve equipes que contaram a mesma quantidade de objetos? Será? Vocês irão observar a tabela e irão colocar a resposta de vocês neste espaço. Então, aqui nós temos que completar a tabela com o total de objetos que as equipes contaram. Então, nós temos amarelo, grupos de 10, 5. Então, possui 5 grupos de 10. Se nós somarmos ou multiplicarmos, nós vamos chegar ao número 50. Objetos restantes, 3. 50 mais 3, 53. Azul, 6 grupos de 10, dá 60. Objetos restantes, 2. Somando, 62. Vermelho, 5 grupos de 10, 7 objetos restantes, somando 57. Verde, 4 grupos de 10, 9 objetos restantes, somando 49. Branco, 6 grupos de 10, não sobrou nenhum objeto. Então, nós temos 60 objetos. Lilás, 7 grupos de 10. 5 objetos restantes. 70 mais 5, 75. Então, vocês utilizaram a estratégia de vocês e provavelmente chegaram a esses resultados. Observem e façam a correção. Então, na letra A. Qual equipe contou mais objetos? Então, vocês vão observar qual equipe que contou mais objetos. Qual é o maior número? O maior número é o 75, que é a equipe Lilás. Então, vocês escrevam aí Lilás. Letra B. Qual delas contou menos objetos? Qual é o menor número? O 49, que é da equipe verde.
Então, vocês vão escrever aí verde. Por quê? Por que que isso aconteceu, pessoal? Vocês vão escrever aí com as palavras de vocês. O que que aconteceu? Qual foi a contagem de grupos? Qual foi a quantidade de objetos? Foram as mesmas? Observem aí quantos grupos de 10 cada equipe formou, os objetos que restaram. Por que que aconteceu isso? Na letra A equipe que contou mais objetos, lilás. A letra B, a que contou menos objeto, verde. Por que que isso aconteceu? A equipe lilás tem mais grupos formados, não é mesmo? São 7 grupos de 10 e restaram 5 objetos. Na letra D, houve equipes que contaram a mesma quantidade de objetos? Se nós observarmos o total, nós vamos ver que não, não tem a mesma quantidade. Os números são diferentes, né? Nós temos aqui 53, 62, 57, 49, 60 e 75. Então, se nós observarmos a última coluna, não. Agora, se nós observarmos a coluna de grupos de 10, nós vamos ver amarelo 5 grupos, vermelho 5 grupos, azul 6 grupos, branco 6 grupos. Então, prestem bastante atenção na letra D. Houve equipes que contaram a mesma quantidade? Como eu quero saber a quantidade? Não, nós vimos que não, tá certo? Agora, quem respondeu que sim, provavelmente deve ter observado a coluna do grupo de 10. Observem e façam a correção de vocês aí no livro. Fim da nossa atividade. Obrigada por assistir. Beijos e até a próxima!